Galera, mais um vídeo de dica. Estou com esse Cooler Master Master Liquid ML240LV2. Tem uma tecnologia nova aqui, que é a terceira geração de Dual Chamber Pumper Technology, de bombeamento, né, ele vem com o radiador para duas fãs, né? Como que ele é? Vem com os dois, com as duas fãs do radiador, e ele vem com suporte para todos os processadores, tá? Eu vou colocar no Ryzen 5600X, mas ele vem com suporte para todos os processadores, tá? Tem um suporte para todos os processadores, todos os sockets, na verdade, né? Esse aqui, se eu não me engano, é com RGB também. Acho que esse aqui não é RGB. Esse aqui não é RGB não. Tá? Só a caixa aqui é. Mas tá aí, galera. Logo vou montar ele no 5600X. Aí eu mostro pra vocês como vai ficar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se gostei, compartilhe isso aqui no nosso canal. Valeu!